Salve, salve, rapaziada, beleza? Cara, vou fazer um vídeo hoje aí falando sobre o pássaro balança o rabo do Nordeste. Joel! É isso mesmo. Só que dependendo de região para região, ele vai ter nomes diferentes, como por exemplo, miador ou gatinha. É uma coisa de louco, cara. Basicamente, a galera tá me perguntando qual que é a alimentação dele. Basicamente, ele é um caçador de insetos, beleza? Então, cara, o que você vai fornecer para ele em ambiente doméstico? Logicamente que você não vai conseguir mantê-lo só com inseto. Agora, vamos dizer primeiro que você está criando um filhote em casa por algum motivo ou que você comprou essa ave de ambiente doméstico já anilhada, de um criatório, registrada, tudo bonitinho, beleza? O arroz com feijão dele em ambiente doméstico vai ser a ração extrusada e uma boa farinhada. Então, cara, o que você vai fazer? Você vai ter que fornecer uma ração extrusada para pássaro que come inseto, tá? Por exemplo, tem café que come inseto, sanhaço, tiê, pássaro preto, sabiá, grupião. Então a ração dele vai servir muito bem para essa ave também. Tem uma variada na casa de ração que é geralmente é chamada de inseto. Tá escrito na embalagem inseto, é uma embalagem verde. Geralmente essa variada geralmente é servida por trincaferro, mas você pode adaptar para ele também. Você pode servir uma papa de ovo ou uma CC2030. Lembrando que, por mais que você crie ele em ambiente doméstico, você não pode deixar de fornecer o inseto vivo. Pássaros que geralmente costumam comer muito inseto, o organismo dele está totalmente adaptado a comer inseto. Mas por questão de sobrevivência, muitas das vezes ele vai comer também fruta. Mas isso não quer dizer que você vai criar ele em ambiente doméstico, simplesmente vai cortar o inseto dele, que ele vai ter problemas de saúde. Vai ficar ruim para cantar, para reproduzir e etc. Fora outros problemas que pode acarretar também. Por quê? O organismo dele vai sentir a falta da proteína viva, da gordura do inseto vivo. É de extrema importância você manter um tenébrio, grilo, cupim, barata cinéria, barata red honey, bichinho do coco, inseto siriri, tá ligado? É muito bom você realmente manter o inseto vivo. O mais fácil para você achar vai ser cupim ou comprar tenébrio na casa de ração, vivo ou desidratado. Eu aconselho a dar o inseto vivo. Que nojo! Outra fonte de proteína que você pode fornecer para ele também é o ovo cozido. Lembrando que cozinha o ovo, deixe esfriar e depois sirva para a ave. Ava, é mesmo? Posso servir com casca e tudo? Pode. Casca de ovo também é um excelente cálcio. Em questão de fruta, cara, como eu já falei, ele é um pássaro que o foco principal dele vai ser o inseto. Só que em ambiente doméstico, realmente você vai ter que adaptar ele a comer outra coisa além do inseto. Então você pode sim fornecer fruta para ele. Fruta, verduras e legumes, por exemplo, banana, laranja, maçã, pepino, jiló, milho verde, maxixe, couve, almeirão, serralha, espinafre, entre outros. Porra, tudo isso é mesmo? Quando o pássaro está acostumado com uma certa alimentação, ou o organismo dele realmente já está adaptado a comer uma certa alimentação, ele não vai dar tanta importância. Por exemplo, você vai criar ele na ração e na farinhada. Quando você for fornecer alguns complementos, como frutas, verduras e legumes, ele vai até comer, mas não vai comer tanto. Mas também depende muito do gosto da ave. Tem coisas que ele vai pegar muito, tem outras que ele não vai pegar quase nada. Então vai depender muito do costume que você está dando para sua ave e do gosto da ave também, beleza, rapaziada? Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu também. Esse vídeo te ajudou? Comenta, compartilha, deixa o like para o canal. Quer mais dicas e manejos sobre o gatinha, o miador? Comenta aí que eu vou trazer mais. Valeu, falou e é nóis!